Faz a mesma posição, bota o quadril pra trás, tronco pra frente. Certo? Destrava ela. Só levantar. Isso. Vamos botar. Não se assuste não. Pode continuar. Só o tronco. Bota o quadril pra trás. Se ela estiver pesada, você para, descansa um pouquinho. Tá, todos lá, tá pegando todos. É porque ela é muito pequena. Calma.